A pesquisa foi realizada de forma online entre os meses de agosto a setembro de 2020 e contou com a participação de mais de 1.000 voluntários brasileiros. Algumas mudanças que foram observadas podem estar associadas a uma tentativa das pessoas de combater o estresse, o tédio e a ansiedade que podem ter sido agravados pelo cenário vivido.